rapaziada, mais um videozinho aí, ó, se iniciando. Pra quem não me conhece, eu sou o Rodrigo aqui, o dono da Malévola. E é isso, rapaziada. A gente já tirou a caixa aqui, ó, de grave, a das cornetas. Tá aqui essa caixa das cornetas secas. Caramba. A dos graves tá aqui, ó, os tornados. E aí, Diogo, dá um salvinho aí. Salvinho aí, Gão. A gente tá aqui, eu vou tirar os tornados aqui. Vamos ver se esse tornado tá novo, né? E é isso. Quando eu terminar de tirar aqui, eu vou mostrar pra vocês aí. Aí, rapaziada, agora a gente vai ver se tá novo, hein? Igão aí vai ajudar a desvendar o mistério, porque esse tornado aqui, ele não era meu. Eu fiz um rolo com um parceiro aí, porque não coube no carro dele. Os meus tava zero. Vamos ver esses daqui como que tá, né? Funcionando, eles estão. Vamos ver como é que tá. Puxa aí, Igão. Você quer filmar aqui que eu puxo? Não, vai, você puxa, vamos ver. Aí. Quero ver a emoção do dono. Pera aí. Quer dar uma olhadinha primeiro, Diogo? Quer que eu dou uma notícia? Tá bom? Tcharam! O bagulho caiu no chão. Nossa! Já foi informado? Já, né? Vai não. Não? Um já tá aprovado já. O que caiu aqui, mano? Ah, sujeira, ó, concreto, caralho. Mano, falar a verdade, esse aqui tá mais zero que o seu aí. Sério? Tem mais. Um já tá bom. Bora. A felicidade do Vamos garoto ver é saber que outra tá aí, bom. Igão. Pera aí, vamos pausa. Aí, pessoal, já tirei aqui já, ó. Os dois tá bem novo. Nunca reformado. Aí, pessoal, tô indo pintar ela aqui. Testar esse spray aqui. Vou pintar ela só até eu comprar outra, rapaziada. A nova vai ficar aí por cima, não vai dar tanta diferença. O saveiro tá ali. E é isso, vou pintar, depois eu mostro os resultados pra vocês. Que eu tô filmando aqui. Eu não vou conseguir fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Aí, pessoal, tá acontecendo, hein? Vai ficar 100%, né? Porque esse spray aí parece que não é muito bom não, o jato dele de tinta. Parece que não tem força, mano. É, não tem muita pressão no jato. Mas eu acho que vai viver. O reflexo tá deixando ela brilhante, mas quando seca fica fosco. Atrás aqui eu nem vou pintar, porque eu acho que o spray não vai dar. E eu nem vou comprar outro, mano. Essa caixa aí eu não quero ficar com ela mesmo. Não, pô, vai dar uma Aí, pessoal, como depois vai ficou? secar, pô. Depois que secar, vai ficar preta. É, ela só ficou feia de perto, né, mano? E de longe parece parece que tá perto, isso mesmo. Ah, mas tá bom, o que tem pra hoje. Cara, não entrou nem visto, cara. É, no retrovisor, né, também. Retrovisor, né? Mas é isso, tá bom. Já vai dar uma vivida aqui na traseira da bicha. E é isso aí. Aí, pessoal. Tô tirando a poeirinha daqui. Esse daqui já tá limpinho já, ó. Esse daqui ainda tá meio sujo ainda. Tirando a poeirinha dele. Pra montar tudo limpinho, né? Limpeza traz coisas boas. Daqui a pouco eu vou estar indo lá buscar a caixa lá na Itapevi. Aí já vamos estar montando hoje. Os reparinhos novos, caixa nova. Já era. Vou terminar aqui porque é ruim pra filmar, pessoal. E depois eu mostro o resultado antes de montar, beleza? Aí, rapaziada, a gente já veio aqui buscar a caixa aqui, ó. Brava tá aqui.
Parceirão veio comigo aí. A caixinha dos caras. Da hora, né, mano? É isso aí, rapaziada. Já já vou filmar pra vocês a caixa nova aí. Aí, rapaziada, ó a caixinha nova aí, ó. Só vai faltar os médios agora ali dentro, hein, mano? Você é louco, ficou top, hein, mano? E aí, bichão? Aí, os caras já arrumam a sobrancelha pra aparecer no vídeo aí. Pera aí, vê se... Tá cheiroso, tá cheiroso, tá cheiroso. Então, rapaziada, basicamente ficou assim, ó. Ainda não terminou, falta colocar os Twitter. Os médio grave ali eu não vou colocar por agora, porque tá faltando. Se vocês deixar o like aí, compartilhar, vai me ajudar e eu vou colocar uns médios. É o marketing aqui, ó, marqueteiro. Mas ficou assim, rapaziada, ó. Aí a caixa canhão ali de baixo eu vou fazer outra mais pra frente nesse mesmo naipe aqui, ó. A tinta brilhante. E é isso. Daqui a pouco a gente vai ligar ele. Aí a gente vai ligar ele e vai mostrar pra vocês como fica. Como ficou, né? Aqui tá a cinta dela. Que eu vou prender, os reparos velhos aqui, ó, que não vai usar mais. Essa daqui é a caixa que tinha. E esse daqui é o Diogo. Aí, rapaziada, tá filmando aqui a assadeira pra vocês, ó. Nosso parceiro chegou aí, ó. Vai, pode ir, tá longe. Toma. Nossa senhora. Gostei, hein, mano. Aê. Esse cara desse carro vermelho tira esse carro. Aê. Pô, você queria só entrar, tá reclamando? Ah, não, você ergueu o carro, parça. Você ergueu. Você ergueu. Ave Maria, o bagulho foi bonito, hein, mano. Ergueu o carro. Me traz a dose do seu melhor uísque, deixa elas à vontade pra fazer o striptease. Ah, que gostosa! Isso é muito saliente. Vendo ela dançar no polidense. Lembra bastante mesmo. Tá ligado, né? Qualquer, né? Aí, rapaziada, olha o Jetta do meu primo aí, ó. Ele encostou aqui na caverna aqui, ó. Se liga no bagulho, rapaziada. Tetinho do bagulho aberto. É nave ou não é, rapaziada? Ó a cena. Você é louco, essas rodas aqui é da Vitória. Aro 20. Você é louco, muito louco. Bem novo. Golzão do Igão. Esse cara vai trollar o Elias aqui com o up dele. Fala que tá baixando mais. O macaquinho já tá ali. É isso. Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi basicamente isso, certo? O projetinho do som ainda não finalizou, mas mais pra frente eu vou estar finalizando o projeto. E é isso aí, rapaziada. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like e compartilhar aí com os amigos. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo aí. Falou!